Tudo você chora, bicho. Tudo você chora. É, Wolf. Tudo, Wolf. Bicho chora. Bom dia, Wolf. Bom dia, seu... Não quer falar bom dia, assim. Hein, Wolf? Fala você, Wolf. Bom dia, Wolf. Tudo ele fala, esse bichinho aí. Não é, seu lobinho? Wolf. Fala, lobinho. Fala, lobinho. Fala, lobinho. Bichinho. Wolfinho. Olha esses lobos, que lindo no sol. Logan, Logan. Calma, Wolf. Você é doidão, Wolf. Cachorrinho de quarentena. Não sai, não. Olha lá. Ele dá os dedinhos. Olha o que você fez. Coloca a orelhinha pra trás, assim. É. Cabecinha de coelho lá. Eu tentei acelerar, eles já começaram a dar impulsão. E se eu soltar assim, aí que vai. Tá vendo? Um pega a canteira, outro quer passar. Tentar pegar a frente dele. Ah, isso que é... Não dá, né? Tem que ficar por aqui mesmo, pessoal. Não vou conseguir filmar isso de frente pra vocês. Vamos tentar. Aí, olha que lindo esses lobos. Olha isso. Vou tirar até uma foto. Tem os pontos de parada deles, ó. Ah. Vai lá vocês também. O point. A casa já vai ser construída, batizado já. Com o cheiro dos lobos. Esse sol é perfeito para andar com eles, esse horário. Vou colocar a mão no chão pra ter certeza, mas tá perfeito. Tá ventando bastante. Sim. A hora que é 9h13. E ele fica assim, enquanto ele não correr, ele vai chorando, chorando. Se eu precisar dar um gásinho. Eu consigo segurar ele. Eles vieram pra cá? Sim. Sozinho? Sim. Eles estão com um filhote em casa, né? Então tinha que ficar um em casa que cuidar. É, tem que ficar um de olho lá. Não é mais filhotinho, né? Barulheira, é sujeira, polícia. É, toda hora é uma emoção diferente. Aquelas coisas tentando tirar o foco, atrapalhar, né? Eu às vezes deixo no modo do avião pra não me atrapalhar. Uma vez esse daqui, eu tava por aqui, ele escapou da minha mão, ele enroscou porque pra soltar, aí sem querer ele puxou na hora que eu tava trocando a mão. Quando ele correu aquele pássaro cheio de vaca, quando eu vi lá dentro, lá enfrentando estouro, lá tudo. Ele me viu, eu tava lá dentro tentando pegar ele, lá dentro. Gente, olha que doideira eu fazendo, nem toquei que o touro era bravo ou não. Caraca, a gente não vê mesmo. Passei a cerca de uma forma que eu nem lembro, quando na época de criança, de sítio, de vô, que... Passar a cerca de olho farpado, assim, sem nem perceber que você criou. Automático, né? É, puxa aquela memória de criança, assim, né? Casinha azul. Bonitinho. Ela deu uma matinha, ela que mordeu, ela quer comer, mano. Que bom que não pegaram nenhum carrapato. Olha os lobos, não tá nem aí, fica só olhando. Isso dá pra vocês verem. Os dogs, tem um pastor lá. Os lobos. Agora os lobos estão tomando uma água ali. E fica essas torneiras pra fora. muito legal, né? Fica aí, Wolf. Eu acelero, eu acelero. Amarrei os dois ali. Pelágico ao vento. O que é? Sirena. É bonito quando eles ficam, param e ficam observando, né? Wolf, vem Wolf! Axel, devagar. Acelerou já até. Passeiozinho com os lobos. Agora os lobos tá comendo uns petiscos. O Axel já comeu dele. Esse eu não apresentei eles pra vocês, vou apresentar agora. Esse aqui, o brancão, é o Sitka. Olha como ele é lindão. O Sitka. Aí lá atrás tá o Logan. Filho da Hannah. Lindão. Com o Tiger. Esse é o Wolf, né, que vocês já conhecem. Eu sou o Axel, que vocês conhecem também. E essa é a Kylie. Olha que lindeza a Kylie. Né, Kylie? Muito fofura. Esses são os lobos. Olha o olho dele como é lindo. Olha pra cá. Olha pra cá, seu lobo. Dá pra vocês verem, né? É que fica em cima, ó. Um azul lindão. Esse é o olho dele. Aí o olho desse globo é assim. Olha que lindo também. Que lindeza. Já da Kylie é assim, ó. Dois azul. E aí, Kylie? O Wolf de cada cor também. O do Axel também, ó. Um olho de cada cor. Mostra o seu olho aqui, Axel. Tem que mostrar esse olho bonito que você tem, seu. O olho dele aqui lindão. Que lindeza. A mala já tá pronta pra nós ir embora. Levar os lobos embora pra toca dos lobos. Foi muito legal estar aqui com vocês. Muito obrigado mesmo, gratidão. Vocês são a minha família. Vocês todos. Até o Bono e o Alex. O Sitka, o Logan. A Kylie. Você, Thiago. Tamires. Muito obrigado por tudo. Até a próxima. Agora eu tô dando uma volta de motoca. Tamanho da moto. Vou acelerar ela aqui pra vocês verem. Olha isso. Pretona. que lugar legal que a gente tá. E olha os doguinhos. Fica aí, Wolf, fica aí. Fica, Wolf, fica. Fica, Sol, fica. Ele deita. Eu gostaria de agradecer a todos vocês que assistiram até aqui. Eu peço que deixem um like, compartilhem esse vídeo nas redes sociais, com seus amigos, seus familiares. E até o próximo vídeo. Tchau. Dá tchau, Sol. Dá tchau.